dela está na cabine ao lado, então... Vem, joga o cigarro. Na privada. Uf, a parada toda pegou fogo. Mas nem fudendo. O que tá fazendo aqui? Ei, esse café é meu, porra! Calma, calma, calma. Relaxem. Primeiro, isso é qualquer coisa, menos café. E segundo, estou aqui porque a diretoria me contratou para rodar um teste de penetração no sistema. Bom trabalho, pessoal. Vocês passaram. Ah, é? Ei, Ray, é o Tobias. Ah, é. Está tudo em cima aqui. Bom. Certo, vou falar para eles. Ray, temos que conversar. Ela quer que eu dê uma olhada nos roteadores também. Ray, me escuta. Nós precisamos conversar. Eu acho que tem alguém me vigiando. Tá. Eu tava andando e... Tá certo, deixa comigo. Valeu, tchau. Ei, não, ei, olha, você pode... Esses burocratas, o que fazer? Ei! Ei! Ah! Blum vai saber que estou aqui. Tenho que ir. Eu tinha grandes esperanças na Blum quando me inscrevi. Eu caí no velho papo de vendas. Eu sabia que faríamos algo revolucionário, mas isso estava quebrado desde o início. Agora é tarde demais e o CTOS é grande demais. Droga, trancado. Vou ter que achar um sistema vulnerável pra já. Se eu for esperto, consigo prender alguns desses idiotas em seus escritórios. Thank you.
Isso não parece certo. Isso não parece certo ali. Merda! Eu vou atrás de alguém por isso. É, parece uma falha técnica comum. Comece a procurar. Fiquem trancados. Alguém abre essa porta. Cortaram a energia dos elevadores. Talvez quisessem me prender em um. Droga, tem alguma convenção de segurança na cidade? Nunca vi tantos guardas. O que está rolando? Raymond Kennedy. Bem, morreu. Aqui? É isso que estão alegando. Sabe, meu pai trabalhava com esse cara. Disse que ele era grosseiro, mas depois que você conhece, ele é tão grande. É, bem, seu pai provavelmente nunca viu um dos hobbies do cara. Atenção! Nossa, por que você está fazendo isso? Fique de olho. Tenho coisas melhores para fazer. Possível visão. Estou indo investigar. Opa, merda! Fique de olho nele. Isso parece uma IA. O que foi? Você quer que eu te conserte, é? Vai se fuder! Porra! Pegue ele! Último local do alto! Último local do alto!
Droga! Tem alguma convenção? De segurança na cidade. Nunca vi tantos guardas. O que tá rolando? Raymond Kenney. É isso que estão alegando. Sabe, meu pai trabalhava com você. Disse que ele era grosseiro, mas depois que você conhece, vê que é só um grande. É, bem, seu pai provavelmente nunca viu um dos hobbies do cara. É hora de relaxar. Espera! O que foi isso? O que é aquilo ali? Tem um cara morto aqui. Parece uma falha técnica comum. Não pode estar longe, continue procurando. Procure naquela direção. Ele foi atingido. Não tem nada aqui, tem que ir cuidado. Como fomos perder ele? Fiquem alertas por precaução.
Certo. Estou seguro aqui por enquanto. Mas vou ter que achar uma vulnerabilidade para ontem. Ela só escreveu isso. Hora de vazar. Ah, merda! Tudo isso só por minha causa? Obrigado, CTOS. Vejo uma arma! Continue procurando. Droga, perdi ele. Deixa pra lá, pegamos ele na próxima vez. Sayonara, Bloom. Foi bem divertido.
T-Bone, e aí? Ada, só queria te avisar que eu terminei. Já era a hora. Você tem um plano de fuga? Eu joguei uma trilha falsa no sistema da Bloom. Pelas próximas duas semanas, eles vão me ver aparecer em Wichita, Amarillo, Tucson. Vou sumir do mapa deles em algum lugar do México. Enquanto você segue na outra direção. Tenho um cruzeiro de ida saindo de Miami. Se as coisas se acalmarem, eu dou um jeito de falar com você. Mas... E se cuida, T-Bone. Fique fora de encrenca desta vez. Eu pretendo. Adiós, amigo. Adiós. Querida, cheguei. Primeira regra de sobrevivência. Sempre pela porta dos fundos. Ou era. Nunca fazer uma cópia da chave. Você não é bonito, não é cômodo e certamente não é um lar, mas esteve comigo quando eu precisei, amor. Se você quer matar pessoas, o te mandou. Preciso acordar meus cães de guarda. É hora de aumentar a porra da sua biblioteca, parceiro. Thank you.
Tenho que queimar estes discos rígidos pela manhã. Nunca usei. Acho que é melhor ser um paranoico frustrado do que um paranoico morto. Última noite na toca do coelho. Eu devia dormir um pouco. Eu pediria. Eu também me daria um tiro. Não. Não, eu não vou te atender. Não. Vai se fuder, sai fora. Beleza. Beleza. Faz 10 anos, Freer. Caralho. Free. É melhor que isso seja bom. Free, mande a polícia. Não, espera. Não mande a polícia. Eles podem estar nisso. Pode me encontrar? Acalme-se. Esse é mais um dos seus episódios? Meus episódios? Ray, eles vão me matar. Você tá me entendendo? Eles quem? Eu não sei. Eles me acertaram com alguma coisa. Eu devo ter desmaiado. Eu acho que eu tô no porta-malas. Com certeza é um porta-malas, Ray. Pode me rastrear? Não muito bem. Seu sinal de GPS está sendo cortado. Ah, claro. Ah, estão bloqueando. Ah, isso é mal. Foi mal consertado. Porra. Beleza, estou a caminho. Parece que Freer está em perigo de verdade. Mas se eu vou sair de Chicago, tem que ser agora. Porra! Não posso deixá-lo. Existem 2 tipos de gente no mundo. Cusões e pessoas que não rotulam. Caralho, a maioria deles são cusões também. A minha bateria tá acabando. Você tem que se apressar. Calma, porra! Vê se acha o trinco que abre o porta-malas. Se for um carro mais novo, ele tem um. Não, nada. Certo. Sabemos que você tá num carro velho. É um começo. Carro velho? Não é um começo. Talvez tenham tirado o trinco do porta-malas. Tem alguma ferramenta aí com você? Procura por um compartimento. Deve ter um macaco nele. É, tem um macaco. Você acha que eu posso abrir a porta com isso? Essa é a ideia, mas não queremos que eles escutem ela abrir. Então quero que você bata muito quando isso acontecer. Grite também. Certo. Aí vai. Ei, me tirem daqui! Socorro! Socorro! Abriu. Funcionou. Abra um pouco a porta. Me diga o que vê. Trabalhadores de construção, na estrada. Aqui é Chicago, pode ser qualquer lugar. Oh, cones de tráfego. Eu vejo um monte de cones. Cone? Cone? Merda de cones. Prédios, Freer. Negócios. O que mais você vê? Oh, aquilo. Não, não sei o que é aquilo. Vamos lá, cara. Tem um prédio de apartamentos meio demolido. Parecem condomínios de moradia popular. Parece que você está nos wards. Bom, Freer, o que mais? Só um monte de prédios, Ray. Eles dizem alguma coisa? Não consigo ver! Ah, espera,
Mais cones! Ray, o meu celular tá quase morto. Anda! Te vi. Certo. Preciso que deixe esse porta-malas fechado. Esse cara aguente vir. Ah, aí! Eu não quero morrer aqui! E não vai. Eu prometo. Brewer! Você tá bem aí? Me deixa sair! Aguenta firme! Ray! Fora! Foi mal. Vamos dar mais uma olhada! Mais alguém? Merda! Esses caras não sabem quando parar. Estamos aqui! Agora tá frio! Me tira daqui! Me tira daqui! Pegue ele! Não deixe que ele escape! Alguém me ajuda!
joga ele pra fora da pista. Alguém me ajuda! Bate nele! Não! Não! Relaxa, nós chegamos. Acerta ele! Continue procurando. Mais agentes. Merda. Esses caras não sabem quando parar. Aguenta, Freeway. Alguém me ajuda. É ele. Me tira daqui! Ataque ele! Estamos aqui! Pode ter desaparecido. Onde ele foi? Ah!
Me tira daqui! Me tira daqui! Ah! Ah! Mais uma vasculhada. Alguém conseguiu alguma coisa? Alguém me ajuda! Parece que está tranquilo. Não sei o que esperar quando abrir o porta-malas. Freer estava acabado quando nos despedimos. Aiden o encontrou recentemente e disse que estava sem teto, se drogando e quase racional. Droga, o Freer ainda deve me culpar por todos os seus problemas. Alguém me ajuda! Jesus, Ray. Você ia me apagar mesmo? Diz o lunático com a chave de roda. Eu não sou um lunático. Então, vai me contar o que fez para irritar os agentes? Eu? Isso é culpa sua. Ainda tô fugindo da sua bagunça. É tudo que faço desde que você e a Rose decidiram abrir a boca pra Bloom. Eu tive uma boa vida, Ray. Você me enganou mesmo. Tínhamos que andar pisando em ovos, porque você era muito insano. Bem, agora a Rose tá morta. E o seu pequeno ataque de raiva em 2003. Quantas pessoas morreram? E eu que sou o insano. Ah. Ora, seu merdinha. Me desculpa, eu não queria. Quer saber?
Obrigado pelo resgate. Mas eu tenho que ir. 11 pessoas morreram. Lindsay Garcia. Jeremy Connors. Quer mais? Posso dizer a lista toda para você. Se você fugir, Bloom irá te encontrar. Eu sei porque fui eu que escrevi o maldito código que os ajuda a fazer isso. Agora, eu posso te ajudar. Mas preciso acertar Bloom de novo. Descobrir o que eles sabem. Pode ficar onde eu moro. Só não toque em nada. Não mexa no meu sistema. E não faça nenhum barulho. Tá bem. Eu vou tentar me controlar. E o mais importante, não toque na minha cerveja. Eu não bebo. É claro que não bebe. Merda. Não planejava ficar por aqui. Preciso fazer uma ligação. Detetive Billings falando. Sheila. Homem misterioso, é você? Eu achei que estivesse morto. Sentiu saudade? Não. Eu adoro a pilha de relatórios de crimes da minha mesa. Por favor, me diga que é por isso que ligou. Aham. Estou com pouca grana. E suprimentos. Bem, há muito a fazer. Cada membro de gangue, capanga e guerrilheiro estão brigando por um pedaço do bolo. Agora que Lucky Queen e Irak estão mortos. E eu ficando sem pessoas confiáveis no departamento. É só me colocar na direção certa. Eu faço o trabalho sujo. Por um preço? Dinheiro dos contribuintes mantendo os valentões longe das ruas. Não é lindo quando o sistema funciona, minha cara? Você é mau. Espera aí, vou te mandar o que eu tenho. Deixa eu ver meu mapa. Marquei um dos grupos pra você. O Chicago Soft Club, que agora é liderado pelo filhinho do Queen. Beleza. Alguns desses serão alvos de oportunidade única e outros servirão para mandar uma mensagem. Pegue-os uma vez por dia, para que saibam que estamos de olho. E lembre-se, se você for pego... Eu nunca te vi. Ótimo. Liga pra mim antes de entrar. Sheila, estou no lugar e prestes a entrar. Certo. Cuide-se lá dentro. Esses caras estão conectados. Se não estivessem, sabe que eu os teria atrás das grades a esta altura. Alguém está me deixando de mãos atadas, o que quer dizer que eles têm amigos conectados. O que quer dizer que... Que eles têm o melhor que a grana pode comprar. Eu conto com isso. Tá se achando? Estou te mandando todas as informações que coletei sobre eles para você saber no que está se metendo. Obrigado, detetive.
Shane. Vejo merda. Sheila, ela tá no papo. Não perdeu o jeito, homem misterioso. Mandei seu pagamento. Como eu disse... Há muito a ser feito se quiser. Eu aviso a você.
Isso é realmente ruim. Ah, cara, isso não é bom. Aí, tá tudo bem? Operadora da Bloom, sua situação, por favor. Meu telefone acabou de ser violado. Mande alguém pra pegar esse cara. Entendido. Vamos desativar a proteção de firewall dele e emitir um contrato agora. A recompensa dele vai subir. Polícia, por favor, diga sua emergência. Por favor, você precisa enviar a polícia. Um homem sacou uma arma e começou a atirar. Depressa! Todas as unidades, iniciando o rastreamento CTOS para o suspeito. Aqui é a esquadra. Rastreamento CTOS bem sucedido. Suspeito localizado. Suspeito avisado. Esquadra, parece que precisamos de mais auxílio aqui. Thank you.
Parece que precisa de uma ajudinha. Até breve. Tobias sempre soube como me irritar. Mas tá preso comigo, então vai ter que aguentar. Se tem uma chance de tirá-lo disso... Eu devo a ele uma tentativa. Estou desistindo de muita coisa por isso também. Até onde eu sei, ele provavelmente já me abandonou. Merda! Ray, esse lugar é incrível. Nem acredito que você mora aqui. Morava. Já passou da hora do meu check-out. Então temos que descobrir o que Bloom ofereceu pelo seu contrato e quem eles pagaram. Eu preciso entrar no sistema da Bloom, mas nosso encontro ontem à noite foi horrível. Espero encontrar um ponto de acesso CTOS que esteja menos... armado. Seu velho think tank ainda está lá. Bloom foge? Sim, tá lá ainda. Às vezes eu dou uma olhada no lixo deles atrás de peças. Não subestime o lugar. Pode ter começado com um espaço de hackers, mas Bloom injetou dinheiro. Não subestime esses caras. Espere uma engenharia selvagem. Cientistas malucos com orçamento corporativo. Acho que consigo lidar com os nerds com brinquedos caros. Vou levar Eugene. Thank you.
Vem cá! Você tem um cachorro? Eu tenho alergia. Ele não é um cão. Ah, tá. Eu tenho alergia a gatos também. Tô pronto pra Bloomforge. Se a campainha tocar, não atenda. Acho que esses caras nem usam campainhas. Nada na vida é de graça, a não ser que pegue e saia correndo feito um filho da puta. O eletrônico Default está em alta nas redes sociais depois que uma filmagem do show Bizarro no mês passado apareceu online. O DJ com cara de rato abandonou sua apresentação pela metade, depois de um confronto com o suposto vigilante Aidan Pierce. Fãs ficaram imaginando se o encontro inteiro foi programado ou se Default simplesmente estava no lugar errado, na hora errada. Seja qual for o caso, as vendas do mais novo disco do Default subiram. Só na América alguém pode ser completamente anônimo e uma figura pública. Eu imagino o que ele está escondendo por trás daquela máscara. O Chicago South Club só recentemente enterrou seu patriarca criminoso, Dermot Quinn. Mas seu filho, Neil Quinn, foi questionado pelo DPC essa semana pelo seu suspeito envolvimento em uma série de explosões por Mad Mile. Fomos informados de que, embora nenhuma acusação tenha sido feita, a polícia irá continuar a pressionar o clube para prevenir outro Lucky. O jeito que Aiden o descreveu, acho que nunca mais haverá outro Lucky. Mesmo assim,
Há uma fonte infinita de cuzões prontos para calçarem seus velhos sapatos. Preciso entrar e sair, antes que percebam que mudei meu modus operandi. Não estão dando mole com a segurança. Familiar. O que é aquilo ali? Thank you.
deve haver uma sequência para esse Dark. Pense. Espera um pouquinho. Espera. Eles têm alguma coisa configurada aqui. Vamos ver se posso estragar a surpresa. Furtivo. Frewer, estou vendo lasers aqui. Qual tipo? Lasers. Quantos tipos existem? Bem, na família de lasers gasosos, 8 tipos. Nitrogênio, dióxido de carbono, argon. Droga! Lasers de segurança. Oh! Oh! Esses são meus! O quê? Então, consegue desligá-lo? Bem, não, quer dizer, eu fiz o pedido antes de sair da Blumenforge. Eu não acredito que ficaram com eles. O pessoal sempre gostou de tecnologia retrô, mas se ativar um desses, a Blumenforge fica offline para evitar uma invasão. Merda.
não vai dar pra mim. Eugene. É com você. Eugene está ligado no meu celular, então tudo que eu fizer daqui, eu consigo fazer o mesmo através da câmera dele. Ouviram Rose e eu para um laboratório. Aposto que esses esquisitos nem imaginavam isso. E fomos apresentados ao nosso novo projeto. Estão chamando de Sistema de Operação Central, CTOS. Um software para operar uma cidade inteira. Eu sabia que estávamos crescendo, mas isso é... enorme. Vamos trabalhar em um campo de testes. Estamos chamando de Bunker. Conheci um dos novos parceiros hoje. Todo mundo ficou quieto quando ele entrou. Ele é uma lenda dos hackers. O melhor dos melhores, é o que dizem. Pra mim, parecia um homem das cavernas. Logo de cara, começou a me provocar. Disse que os meus pais eram, e eu cito, um par de babacas imundos, ou me chamarem de Tobias, e que... ia me chamar de Freeware daqui pra frente. Ninguém me chama de Freeware desde a aula de educação física no colegial. Não vou deixar esse arruaceiro arruinar uma coisa boa. Então a Blume tá pensando em investigar o nosso espaço hacker e isso tá deixando todo mundo tenso. Alguns de nós querem evitar o controle corporativo. Meio que vai contra o espírito do que fazemos aqui, certo? Mas, por outro lado... estamos falando de uma baita grana e isso significa que os projetos ficam maiores. Poderíamos fazer algo de verdade aqui em vez de... Bom trabalho, Jean. Agora volte para casa. Ele está prometendo que não irá tirar o nosso controle criativo. Dizem que querem investir e não ditar. Parece que vou ter que redirecionar algo se quiser desligar isso. O risco vale a recompensa? Sim, mas eu sou minoria aqui. Esses caras preferem discutir engenharia de naves espaciais do que o nosso futuro aqui. Eu vou ter que convencê-los. E também, por que o povo é tão fissurado na estética de uma nave espacial? Não há necessidade de ser polido no espaço. Funcionalidade é a chave. Não há forma. Recebemos da Blume. Blume Forge. Pra mim, soa bem. Pete saiu. Disse que não estava disposto a vender sua alma aos deuses do mal em troca de dinheiro. Ele apontou pra mim porque, de algum modo, eu me tornei a ligação extraoficial entre nós. E o fato é, eu não tô nisso pelo dinheiro. Eu sei. É o que todo mundo diz, mas, de verdade, eu tô... Esse lugar tem... bem o seu jeito, Frua. Obrigado. Eu acho. No que estava trabalhando antes da Bloom? Sistemas modulares controlados por válvulas que expandem ou retraem, baseados em mudanças internas de pressão. Ah, e os lasers. É. O seu jeito mesmo. Ela está trabalhando em dois empregos para nos sustentar esse ano. E eu sei que ela quer mostrar o dedo do meio para os seus próprios deuses obscuros e sair como o Pete fez. Thank you.
bosta! Parece que vou ter que hackear meu caminho por aqui. Thank you.
Tá de brincadeira, porra. Tenho que ligar pro Frio. Sim? Tá de brincadeira, porra. O quê? O quê mesmo? O quê mesmo? Opa, apostaria meu último centavo que esses caras da Blumforge dão festas de laser e LSD de noite. Thank you.
Ok, vamos ver o que você tem sobre o Frua. Droga. Pior do que eu imaginava. Vou ligar para ele assim que sair daqui, mas primeiro quero ter certeza de que vou sair daqui. Hora de sair pela tangente. Vou cortar as luzes. Melhor. Você ouviu? Não. Não vejo nada. Acha que ele se foi? Quieto. Continue olhando. Não podem atirar no que não podem ver. Cuidado! Que merda é essa? Merda! Porra! Certo, eu digo. Que tal nós te darmos alguns dentes? Toma! Não baixem a guarda. Mas que merda! Chequem seus equipamentos. Os explosivos podem estar com defeito. Melhor. Continue procurando. Você ouviu? Não, não vejo nada. Acha que ele se foi? Quieto. Continue olhando. Não podem atirar no que não podem ver. Parece que tá limpo. Vou por aqui. Certo, eu digo. Que tal nós te darmos alguns dentes? Thank you.
Não baixe a guarda. Toma! Possível visão. Estou indo investigar. Melhor. Você ouviu? Não. Não vejo nada. Acha que ele se foi? Tira. Continue olhando. Não podem atirar no que não podem ver. Ainda pode ter alguém por perto. Certo, eu tinha. Que tal nós te darmos alguns dentes? Toma! O objeto suspeito avistado. Vou investigar. Não me parece ser algo para se preocupar. Melhor. Dê uma olhada por aí. Você ouviu? Não, não vejo nada. Acha que ele se foi? Quieto. Continue olhando. Não podem atirar no que não podem ver. Não baixe a guarda. Certo, eu tinha. Que tal nós te darmos alguns dentes? Continue alerta. Toma!
parece certo. Fique de olho nele. Aí, porra! Tá, meu equipamento vai explodir! Porra! Ok, sem pânico. Deve haver uma sequência para desarme. Pense, droga, pense. Caralho! Melhor. Você ouviu? Não, não vejo nada. Acha que ele se foi? Quieto, continue olhando. Não podem atirar no que não podem ver. Fiquem espertos. Certo, eu tinha. Que tal nós te darmos alguns dentes? Fique de olho. Toma! Hã? Que isso? Não parece certo. Que merda é essa? Ah, merda. Não é minha culpa. Vai procurar. Atenção. Por aí e tome cuidado. Ainda não é hora de relaxar. Isso é impossível! Essa merda tem 5 redundâncias à prova de falhas! Atenção! Presta atenção! Beleza. Achei seu arquivo. Vou ser sincero. É ruim pra caralho. Eles colocaram os melhores agentes atrás de você, cara. Da mesma maneira que estão atrás de mim. Só que eu ando escondendo o meu rastro há anos. Caralho, eles não têm nem meus dados biométricos e ainda continuam me encontrando. Agora parece que querem você do mesmo jeito. Depois de 10 anos? Não sei.
Mas temos que entender essa merda antes de mapearmos um plano de fuga. Não temos muito com o que trabalhar. Tudo que sabemos é que os agentes descobriram que você morava na cidade dos mendigos. É, bem, não vou me encontrar mais lá. O que vamos fazer agora? Tenho uma ideia. Vou te buscar quando pudermos seguir para fase 2. Não fale assim. Desse jeito eu vou acabar tendo um ataque de pânico. É melhor você ter um agora do que quando chegarmos lá. Porque vamos usar você para atrair os agentes. Não. Ray, não. Vamos. As coisas vão ficar barulhentas. Fique de olho. About somewhere.